corres do dia. Que todos venham buscar a cantar e a dançar no dia do carnaval. Porque vejo aqui nelas beleza sempre louvores. E espalhada pelos países, mas ainda tem raízes que vieram de Batum. São pérolas preciosas e têm muito valor. São brancas e morenas, lírios e sucinhas, cada qual é uma flor. Para que tem tanto carinho e são da minha confiança. Atenção queiram prestar para poder apresentar o assunto a nossa. Tem brilho, nem vai dar nunca, mas sabe, é uma mãe que ajuda ao filho a arranjar uma namorada. Venho aqui para explicar, agora neste momento, o meu filho quer casar, mas ele não é muito inteligente. Ele noiva quer arranjar, mas eu tenho que lhe ajudar a falar em casamento. Oh, Zacarias, Zacarias! Abra! Abra! Seja bem antiga, a gente puxa de resolver. Não queiras essas modernas que ninguém as pode sofrer, que só querem mostrar as pernas que ninguém as pode sofrer. Sim, eu quero das modernas, que a gente veste as pernas e umas pequenas. Mas, tu sozinho aqui não ficas, não há nenhuma batuta. Eu não sou nenhum maricas, nem sou um gabiru. Deram um igual e um gancito de papel nas minhas bolas de cu. Quem foi que apertou no cu as Zacarias? Ele foi que nem passou, pode fazer de mim. Toma! Quem teve tela de mim? Ele veio falar em casamento, também fazer de farinha. Diz, pai, briga com eles, pai. Eu estou a comer. Isto é uma brincadeira. Do jeito que estou a ver, eles pegaram a cadeira. Ou então as calças vão lá. Vai ao pai, estou a comprar, tem água das queixas. Anda cá, Coreão. Ah, Zacarias, e agora? Anda cá, não vou te dar pau. E o que é que vai ser? Oh, minha Nossa Senhora, ajuda a isto tudo que nós temos. Isto está a voltar de rir. E estou-me para fugir antes de estar a beber. Diz-me qual é que tu gostas. Ah, bater dúvidas.
Não tens nada que pedir. A gente não virá as costas, na amor tens que pedir. E cá quero um braçal, para quando estiver a agarrar, a gente o gaguei. Olha que a tua mãe é mulher solteira. Oh, yeah. No seu tempo, seu papel desempenhou. Eu disse para ele. Mas nunca ninguém o senhor. Também fala de uma maneira, faz um bom embarque de gols, bem perto de uma marradeira que chegava daqui aos Açores. Thank you.
Thank you.
só ganho uma de 100. Não achas pastel? Encarte-se ao lavour, nunca desmoreça. Tenha sempre muito calor e que ele sempre cresça. Uma cozinha pequena como tu, eu penso-te a pegar em cu da pequena cabeça. Amor, que estou a vossos dispor, aquilo que eu precisar.